Carinho, ele que eu sou muito fã, né? Eu sou muito fã. Ele aqui, da sua. Teve um cara que me deu um esporro. Eu vou deixar bem claro que ele é certo, que porra, ninguém percebe. Uma cidade linda. Eu me sou de verdade, já robusto, já sai. Mas pelo menos tinha uma vantagem. Eu não tô vendo, né? Eu tô lá, mas vamos clima, né? Vai, cachorra, vai, cachorra, vai, cachorra, vai, cachorra. Aí minha mãe, já tá comendo rap de novo, né? Todos disseram que eu não vi, eu tô tão gay, cara. Pelo complicado é que as pessoas são mal informadas, cara. Elas acham que a gente não faz o que todo mundo faz, porque a gente não enxerga. A pessoa não pega todo mundo acima do jeito. Como é que tu transa, cara? Com pau? Porra, mesmo sem olhar, sem usar o olho, porra, não quer que eu transe com o olho, cara. Ninguém transa com o olho com o olho, eu poderia usar pra transar o olho com o olho. Não, de cima não funciona, é mal de trás também, né? Eu vou ter visão subanal também, né? Porra, uma coisa de cada vez, que a gente escuta de tudo na rua, né?
Eu tô vendo que eu vou chamando na rádio pra minha pegarinha e tal. A bicha, quando a senhora me falou, pô, você anda direitinho, né? Eu falei, porra, tá bem, eu não enxergo, você fica aproximando pra dar uma hora, né? Uma coisa ou outra. Uma vez o cara me parou na rua e falou, porra, mas ela disse, é impressionante, mas olhando pra você, você parece até um ser humano normal. Sabe, depois que eu tirei minha anteninha, tá tranquilão agora, né? Que fica com você ver, né, família? Pô, porque, cara, a gente só escuta loucura, a gente tá mudando. Vai, machucado, o rio tá muito perigoso. Vai que acontece alguma coisa? Aí pra quem não quer um perdido no meio do chuva. Tá andando na rua, vai atravessar, chegar na senhora, não faz não, porque há.